1. Mic off. 1. Vamos lá saber. Eu, hein? Cada coisa. Ai. Icebreaker normal. Isso aí, vamos ver se a gente passa. Vamos ver se a gente passa. Não, vai passar, pô. Louco, é? Treco fácil desse aqui. Cada coisa. Vamos direto ao ponto. A situação é crítica. Blackwood atacou de surpresa. Nós fomos esmagados. Foi um ataque anfíbio. Uma operação na escala do ataque à Normandia, utilizando forças aéreas e navais. Sofremos muitas baixas. Precisamos que vocês deem suporte para nossas tropas no solo. Eles estão se organizando para atacar nossa base principal. Pegue um lança-mísseis e acabe com isso. Este é um lança-mísseis RGM. Use sua mira para controlar o míssil durante o voo. O míssil irá seguir a sua mira. Shark 2260 em posição. Saúde e proteção restaurada. Companheiros ressuscitados. Aqui está... Ah, maldito cruzador! Ele está atirando em nosso complexo. Chuva de torres a caminho. Não deixe que aquelas cápsulas aterrissem.
com aquele cruzador. Peguem seus lança-mísseis e acabem com isso. Hora de lidar com aquele cruzador. Peguem seus lança-mísseis e acabem com isso. Excelente. Agora vá para o complexo. Padrão. Determinamos o alvo do míssil deles. Ai, meu Deus, é uma cidade de 10 milhões de pessoas. Eles vão colocar a culpa em nós e iniciar uma crise mundial. Precisamos recuperar aquele complexo, pessoal. Vocês sabem o que está em jogo. Este é um dos terminais hackeados. Ele está modificando o nosso sistema de mísseis. Destruam isso agora. Ok. Existe um outro terminal no fundo do complexo. Este está interferindo em nosso protocolo de lançamentos. A Blackwood virou nosso sistema de segurança contra nós mesmos. Não temos opção a não ser destruir nossas próprias torres. Bloquearam acesso ao segundo dispositivo, mas eles se esqueceram de uma coisa. Para os sistemas de ventilação, pessoal. Checkpoint alcançado. Todos os itens gastos foram restaurados. O terminal hackeado está atrás do míssil. Parem o lançamento! Checkpoint alcançado. Todos os itens gastos foram restaurados. Perdemos a conexão com a base principal. Movam-se para o bunker de rádio. Eles não erraram. Isso foi uma mina. Eles transformaram este lugar em um campo minado. Experimental. Não temos dados sobre o tipo de armamento que ele possui. Vocês sabem o que fazer. Encontrem os lança-mísseis e mande-os para o inferno. 099, Shark. Pode seguir. Visão de múltiplos alvos. Pronto para tirar. Shark 211, ataque o alvo. Estou sendo atingido. Necessito de assistência. Setor 2740. Continuem em frente!
restaurar. Shark 2-1, reporte seu status. Câmbio. Inimigo aéreo, elimine-o. Shark 099 em posição. Alvo a 6 horas, atacando. Nossa equipe no segundo silo não está respondendo. Vá direto para o segundo silo e tire isso a limpo. Câmbio. Mesmos precisamos lançar este míssil. Estamos transmitindo as coordenadas e o código de lançamento para vocês agora mesmo. Entrem no terminal. Pessoal, bom trabalho. Talvez desta vez a balança irá virar a nosso favor novamente. Iremos pegar estas novas coordenadas e disparar nossos mísseis contra a frota deles. Espero que afundemos todos aqueles malditos. Alcançado. Todos os itens gastos foram restaurados. A Blackwood está nos atacando. Unidades aéreas estão em curso a caminho de nosso silo. Eles tentarão evitar aquele lançamento. Senhores, preparem-se para atacar. Thank you.
Não deixem que elas aterrissem. Míssil lançado. Prepare-se para o impacto. Se arrepender pelo que fizeram com a nossa base. Hora de aplicar algumas punições, pessoal. Checkpoint. Restauração e ressurreição concluídas.
caveira.